to introduce myself. I'm a man of wealth and taste. Ó, aqui na trilha, vocês podem ver, o pessoal do parque também tá fazendo uma manutenção. Estão instalando os degraus de contenção. Isso é ótimo. Evita erosão. É sinal que eles estão ficando mais civilizados. Muito bom. Me damn sure the pilot washed his hands and sealed his face. Pleased to meet you. Hope you guess my name. But what's puzzling you is the nature of my game. Stuck around St. Petersburg. When I saw it was a time for change. Killed the Tsar and his ministers. Anastasia screamed in vain. I rode a tank, held a generous rank. When the blitzkrieg raged and the bodies stank. Pleased to meet you. Hope you guessed my name. Yeah, I was puzzling you with the nature of my game. Oh yeah, I watched with glee while you kings and queens fought for 10 decades. Pessoal, depois de um longo período esperando para poder subir o trecho mais chatinho, estamos chegando no cume. Meu amigo Thorsten. Oi, oi. Muito sujo. E ali vocês podem ver o dedo de Deus pertinho da gente. Agora vamos ao cume. É a escalavrada à direita. Inverno pessoal, não é escalavrada. É escaladora, o dedo de Deus. Aqui. Parabéns para todos. Aí. Olha que coisa linda que tá o dia. Tá ótimo. Vai fazer o filminho. Opa. Depois de mais ou menos o quê? 4 horas de subida? E muita espera, finalmente chegamos no cume do Cabeça de Peixe. Parabéns para todos. A galera subindo ainda. Aí.